Bom dia, bom dia, bom dia, meu povo. Ó, o vento parece que tá diminuindo, hein? Mas o arraso foi grande. Ó, isso aqui saiu molhando pra tudo quanto era. Olha aqui, ó, pra vocês terem ideia, ó. Olha aqui o telhado, ó. Olha onde que veio a água, ó. Ó, olha aqui, ó. Cá no canto da mesa. Essa mesa, ó, tudo molhado, ó. Ó. Essa mesa aqui tem 3 metros de comprimento, ou seja, essa varanda aqui deve ter uns 4 metros ou 5, ó. A chuva veio aqui, ó. Aqui a chuva aqui na porta, ó. Ó, vazou no telhado todo. Olha lá a televisão lá. A televisão não liga mais não. A televisão encharcou de água, ó. Encharcou de água. Aqui tá só a água, ó. Ó. Meu revólver, coitado, meu revólver molhou todo. Olha a água pra aqui abaixo, ó. Olha a água pra aqui abaixo, ó. Ó o rio, ó o rio. Ó o rio, ó. Ó, sofazinho cheio de água. Aí a água veio, entrou pra cá. Entrou pra cá. Entrou dali, varou aqui. Ó. Tudo água lá de fora. Lá de fora. Ó. Solange, nós estamos dentro de uma piscina. Entrou aqui, Solange, ó. Entrou embaixo dessa porta aí. A chuva veio aqui, ó. A chuva veio aqui e desceu aqui nessa cachoeira aqui. Era 2 horas da manhã. Tava descendo uma cachoeira de água aqui, ó. Olha lá, ó. A água bateu nos vidros ali, não suportou e desceu. Ó, na janela, ó. Janela tudo, ó. Peguei toalha, joguei aqui no chão, mas não resolveu nada não, ó. Tu tem água varando do lado de lá, não tem, amor? É, amor, você tomou banho hoje cedo, hein? Olha aqui o quarto de visita, ó. Ó o quarto de visita, onde que eu filmei de madrugada, ó. Ó. A água veio de lá, olha lá. Olha, a água veio dali, ó. A água veio dali e entrou aqui embaixo da porta, ó. Não é do teto, não. O meu teto é bom. O meu teto é bom. Graças a Deus, ó. Agora vamos tomar café e vamos começar a faxina.